Aí galera, estamos passando um esterco de porco lá onde foi cortado o capim do vídeo que eu postei ontem. Não consegui postar o vídeo antes porque não deu tempo. Daí ontem ainda começou a jogar, só que choveu, não deu tempo de jogar o resto. Ontem jogou 7 cargas e hoje jogou 2. Foi com a 9ª carga agora. Daí eu vou gravar mais uns vídeos e vou pôr pra vocês verem. Beleza? Aí galera, nós estamos puxando com tanque, caminhão tanque. Lá entra por ali, ó. Puxa dali. Duas mangueiras puxando e entra no caminhão. 12 mil litros. Carrega. Ó galera, onde foi jogado o esterco do porco foi aqui, ó, onde a gente cortou o capim. Vamos subir aqui pra cima, aqui vai ver que parece que tá mais preto, ou é por causa da buva. Aqui falhou semente, ó, aí nasceu bastante mato, ó, mas aqui foi jogado mais esterco, ó, filé. Se chovesse agora, hein, ia ser top. Mas esse capim aqui vai ficar uma beleza. Foi cortado ele esses dias agora, terça, acho que foi. Segunda, terça. Quarta-feira. Terça e quarta foi cortado esse capim, ó. Já tá quase, já tá brotando já. As folhas verdes já. Top.